Como sementes do universo, no aqui e agora, temos a oportunidade de semear com amor no coração. Sejam todos muito, muito bem-vindos ao nosso canal e eu quero dar as boas-vindas para você que nos acompanha, para você que está chegando agora e principalmente para o seu coração. E hoje é o 13º dia, o último dia da onda encantada do Humano Amarelo. E para aqueles que estão acompanhando as nossas publicações aqui no canal, hoje é o 1504 da Semente Cósmica Amarela, que nos sintoniza na energia em como aumentar a nossa alegria e o nosso amor. E nos convida a focalizar transcendendo a percepção com o poder do florescimento. A semente é o quarto selo entre os 20 selos do Tzolk'in. Potência criadora, semear, então refere-se ao florescimento, à sabedoria, ao amadurecimento da ideia, o princípio da geração, a reprodução, a sexualidade, o poder do crescimento, o interesse cósmico pelos mistérios da criação. O dia de hoje, ele ativa esse dinamismo, né? Essa energia que se relaciona com o mundo através dos 5 sentidos físicos. Então, essa energia de hoje, ela nos convida a receber e a expressar os poderes da percepção e do florescimento, focalizando no poder das suas intenções. Então, hoje chegou a hora de plantar as sementes essenciais e expandir, recebendo o crescimento natural da semeadura. Então, a pergunta de hoje é: como é que nós podemos expandir o nosso amor? Através do conhecimento interno, a sabedoria do universo, a mãe terra, o respeito a tudo que existe, o que floresce dá frutos e o tom da presença e da vibração está na perseverança, na transcendência e no voo mágico. E a presença é o fio que conecta tudo na vida. A presença da vida é o que todos nós compartilhamos. A força vital universal que une todas as coisas. Está tudo interligado, tudo interrelacionado. A vida que a gente leva, a forma que a gente faz as nossas escolhas. A presença do nosso espírito, a presença do amor, a presença do seu eu cósmico. Então, o dia de hoje pede essa presença, que você esteja presente em todos os momentos. Rejubile-se na possibilidade de transcender todas as limitações para você perseverar através das ondas da vida, estar totalmente presente durante toda a sua existência. E o mantra sagrado do Tzolk'in através do Kim 104, Semente Cósmica Amarela, diz: eu persevero com o fim de focalizar, transcendendo a percepção, selo a entrada do florescimento. Com o tom cósmico da presença, eu sou guiado pelo poder da elegância. E o tom cósmico nos chama a transcender a lógica do tempo linear que limita as nossas vidas até nos expandir para o tempo radial. É a chave para o tempo e para a presença, é a receptividade para o que realmente está acontecendo e está para acontecer. O estado de presença concede uma profundidade na intuição, na nossa comunicação mais íntima e direcionada que está dentro da inteligência viva no momento. A semente amarela, Kan, representa o milagre da vida, o símbolo da potência viva que mora dentro de nós e espera para ser liberado. Simboliza o crescimento da inteligência criativa, o amadurecimento, o florescimento, a sabedoria. Assim como uma flor sabe como crescer e florir na terra, a semente amarela sabe a forma de manifestar as nossas intenções mais profundas. E é necessário apenas respeitar o espaço e as oportunidades necessárias para que isso aconteça, sem deixar nossa mente ou nosso ego controlar a forma como achamos que as coisas devem acontecer. A semente estimula a nos focalizar no que realmente desejamos que floresça na nossa vida
e ela nos convida a plantar sementes com a nossa intenção mais verdadeira e sincera e com precisão. E uma vez plantada e regada, o processo natural do florescimento acontece, trazendo a sua beleza e a riqueza. Ela por si só já possui todo o holograma do seu desenvolvimento dentro de si. O processo da manifestação segue uma ordem natural. Assim acontece quando nós plantamos uma nova semente. Até mesmo num solo de velhas crenças, ela pode trazer crescimentos inesperados. A presença é o fio que conecta tudo na vida. A presença da vida é o que todos nós compartilhamos. A força vital universal é o que une todas as coisas. A presença do Espírito, a presença do amor, a presença do meu eu cósmico. Se eu estou presente em todos os momentos, eu tenho a possibilidade de transcender com satisfação todas as limitações e perseverar através das ondas da vida. Estar totalmente presente durante toda a nossa existência. E a todo instante nós temos a oportunidade de transcender supostas limitações e elevar os nossos pensamentos para além dos comportamentos condicionados. Então vamos pensar nisso durante o dia de hoje. Vamos estar presente, expandindo e sentindo as nossas relações com a vida. Dessa forma, nós passamos a entender o sofrimento como a beleza da evolução humana, encarando a vida como uma eterna jornada. A ascensão cósmica se refere à maestria dos elevados poderes da percepção e projeções telepáticas. E isso significa que nós podemos nos observar em qualquer lugar do universo e nos projetar até ele se for necessário. Em Lakesh, eu sou o outro você. Aho, Kim 62. Gratidão por assistir a esse vídeo, compartilhado com muito, muito amor por Michelle Vernier. E se você gostou e é novo por aqui, inscreva-se, clique no sininho para receber as notificações e ficar por dentro de tudo que acontece por aqui. Deixe o seu like, é muito importante, especial para nós. E por favor, deixe o seu comentário, é muito importante para o crescimento e o desenvolvimento do nosso trabalho. E compartilhe esse vídeo com as pessoas que você sente no seu coração. Sim, são essas pessoas que vêm no seu pensamento agora. Gratidão por acompanhar o nosso trabalho. Desejamos bênçãos, muito amor, muita paz, muita luz a todos vocês e a nossa amada Gaia. Um beijo no seu coração e nos vemos nos próximos vídeos.